Bom, essa é uma demonstração do estado de funcionamento e de conservação desse micro-ondas, 30 litros, ó, como tá limpinho, pronto para uso, tá? Olha lá. Enfim, vamos acionar, vamos ver se está funcionando, né? Vamos apertar 30 segundos aqui, ó, já vai dar certo ali, ó. Ó, tá bem conservado, tá limpinho, como disse anteriormente, tá pronto para uso. Ó, tudo arrumadinho, limpinho, tudo limpinho. Vamos ver do outro lado agora, a parte de cima, a parte aqui de trás. Tá limpinho. Agora vamos ver se está funcionando, né? Só um minuto. Pronto. Ver se tá saindo a fumacinha. Ai, caramba. Bom, enfim, é isso. Esse é o vídeo. Tá por lá. Enfim, é isso. Tá a porta também, tudo em ordem. Tá excelente.